Convidamos a todos para assistirem agora a palestra especial de abertura com o professor José Moreira, da USP, Instituto de Energia e Ambiente. Bom dia a todos. Primeiramente, meus agradecimentos aos organizadores por terem me convidado para fazer essa palestra inicial deste evento que é o Congresso Internacional de Biomassa 2020, um congresso que está sendo feito online, né? E é com satisfação que eu quero apresentar alguns slides para os senhores, no intuito de mostrar qual é o potencial da biomassa, suas perspectivas futuras, e espero que com essa palestra eu tenha injetado suficiente adrenalina em todos os senhores para mantê-los ativos, como tem sido até agora, e ainda mais com vontade de trabalhar nessa área de pesquisa, que inclui energias renováveis e, em particular, o caso da biomassa, né? Então, para isso, eu vou mostrar um PowerPoint para os senhores. Então, como eu alertei, o título é Bioenergy Perspectives, né? E esse é um assunto que eu noto que vai ser tratado, obviamente, já no primeiro dia da programação, com o nome de Futuro da Biomassa no Brasil. Eu vou falar um pouco mais geral, o Bioenergy Perspectives seria o futuro da biomassa mais do que no Brasil, no mundo, né? Bom, a primeira coisa é qual é a necessidade e custo do uso da biomassa como fonte primária de energia, né? Essa transparência do conhecimento de todos os senhores, tenho certeza, né? Mostra aí como é que a concentração de CO2 na atmosfera tem aumentado desde que começou a ser feita essa mensuração no Monte Mauna Loa, né? No Havaí. Então, hoje nós estamos com. Em 1960, nós estávamos aí com uns 310 partes por milhão de CO2, né? Os gases de efeito estufa são mais do que CO2, mas está aí o CO2, e hoje o CO2 anda por volta já de 420 partes por milhão, né? Então, alguma coisa preocupante, um acréscimo não desprezível. Associado a isso, essa figura tenta mostrar para os senhores, aqui do lado esquerdo, quais foram as emissões históricas devido ao uso de fontes fósseis, petróleo, gás e carvão? Então, a utilização desde 1854, quando começou o petróleo, né? O carvão começou antes, até 2010, nós lançamos na atmosfera 223 gigatoneladas de carbono. E se nós utilizarmos todas as reservas conhecidas hoje de combustíveis fósseis, nós lançaremos 440 gigatoneladas daqui para frente. Acontece que o que nós temos de espaço na atmosfera, se a intenção é atingir 2 graus centígrados de aquecimento, é 275 gigatoneladas de carbono. Ou seja, nós temos muito mais reservas do que podemos lançar na atmosfera. Então, é muito claro que se nós queremos ter um aquecimento moderado do planeta Terra, nós não podemos utilizar essa reserva de energia fóssil. Nós temos que utilizar outras fontes de energia. Essa não pode. Agora, também é importante saber que o fato de queremos usar outras fontes de energia que são menos poluentes tem um custo. E esse estudo foi feito pelo IPCC já há coisa de uns 7, 8 anos, e ele concluiu que o custo não é um absurdo, mas o problema é que a sociedade não quer assumir esse custo, não tem vontade de pagar esse custo. Para vocês terem uma ideia de quanto é esse custo, mesmo aqui, num caso que a gente opte por ter 500 ou 450 partes por milhão, a concentração de CO2 equivalente. Nós já estamos com 420 só com CO2. Nós estamos, na realidade, passando de 450 quando falamos em CO2 equivalente. Mas se quisermos trabalhar com 450 ou 500 no final do século, em 2100, nós vamos ter que fazer um esforço para. E esse esforço tem um custo, ele está medido aqui. Qual é a redução no, no, na renda mundial? Parece muito a redução na renda mundial, por exemplo, no ano 2100, se a gente quiser um desses dois, é da ordem de uns 5%. Quer dizer, o acumulado
até 2100 é 5%, ou seja, por ano, a redução, a perda de recursos financeiros do mundo é da ordem de 0,06%, quer dizer, o PIB mundial vai cair 0,06% em média. Claro que em alguns países a coisa pode ser mais séria, pode chegar a 0,1%, 0,2%. Mas isso é se nós fizermos, usarmos todas as tecnologias que a gente conhece da forma mais eficiente, da forma mais barata possível. Os estudos, nem todos concordam nisso, alguns são mais pessimistas, dizem, olha, pode custar 11% aqui. Mas ainda assim, 11% num espaço de 90 anos não é caro. Mas a sociedade até agora tem recusado utilizar essas tecnologias, pelo menos estão usando apenas de forma parcial. Mas acho que mais importante do que isso é essa mensagem também no documento do IPCC, né, do Painel Intergovernamental de Mudanças Climáticas, que fala o seguinte, olha, a sociedade pode não querer usar todas as tecnologias disponíveis. Ela pode não gostar da captura de carbono, ela pode não gostar da energia nuclear, ela pode não gostar da energia solar e vento em grande quantidade, e também ela pode não querer trabalhar com muita bioenergia. Bom, se você disser que alguns desses fatores não poderão ser usados, vai ter um sobrepreço. E nós estamos olhando aqui esse caso azul, onde a concentração na atmosfera é aquela que o Acordo de Paris propõe, mais ou menos tentar ficar abaixo de 1,5 graus. Olha, não podendo usar captura de carbono, o custo médio de vários estudos, né, cobra uma grande, mas a mediana de vários estudos fala, olha, vai custar 140% mais caro. E se a gente não quiser utilizar bioenergia, ou então limitar o uso da bioenergia, vai custar 60% mais caro a mediana. Tem valores menores, tem valores maiores. Então, veja que juntando a captura de carbono e a biomassa, nós estamos falando que, negligenciando esse uso, se a sociedade não aceita essas duas tecnologias, vai custar o dobro, mais que o dobro até, para poder mitigar as mudanças climáticas e chegar, então, em 2100, com uma concentração aqui, no máximo de 480 partes por milhão. Só para sentir a relevância desse número, veja, nuclear fez alto. Vamos dizer que a sociedade não está interessada, não quer mais usar energia nuclear, ela é muito perigosa, qualquer argumento. Isso aqui significa um custo, vai significar um aumento de preço de 5% no custo. Então vejam o que significa essa tecnologia carbon dioxide, carbon capture and storage, e essa tecnologia, bioenergia. E por que isso? Porque com bioenergia se pode fazer carbon capture and storage. Aqui está o desenho típico de uma fábrica, né? Uma usina de energia. Você pega biomassa, aqui mostrando uma floresta, podia ser uma cultura agrícola, joga na fábrica, a fábrica produz produtos de energia, inclusive eletricidade. E tem uma chaminé, a conversão é feita geralmente por combustão, vai sair gases de efeito estufa na chaminé. Bom, você não, em vez de jogar na chaminé, você pode capturar esse CO2 e colocar debaixo da terra. Essa tecnologia, então, é aquela que agrega carbon capture and storage e agrega o uso de bioenergia, né? Então, essa solução tem sido levantada pelos planejadores que olham o futuro como sendo a mais factível e a mais barata para você realmente conseguir reduzir as emissões e ter uma concentração no final do século perto do 1,5 grau, compatível com 1,5 grau de aquecimento. A próxima pergunta é a seguinte, mas há quantidade suficiente de biomassa para atender a demanda de energia primária no mundo? Bom, aqui vocês, os senhores podem observar que em energia primária, coloquei aqui um círculo vermelho, e aqui nós temos a biomassa, né? E o que se nota aqui é que qual é a quantidade de energia primária? O azulzinho
diz que é o potencial técnico. O potencial técnico é o azulzinho. Então, vocês têm potencial técnico de calor, aqui tem potencial técnico da energia primária, da biomassa. E aqui é o consumo previsto, vários estudos vendo qual é o consumo previsto, mesmo que você permita uma elevação da concentração de gases de efeito estufa, um valor tão alto como 700 partes por milhão. Então, mesmo que a gente abuse de energia, seguramente o consumo vai estar atendido pelo potencial técnico. É claro que uma coisa é potencial técnico, depois você tem o potencial econômico, mas tecnicamente a resposta é a biomassa para esse tipo de solução. A próxima assunto é qual é a situação presente e quais são as expectativas futuras. Bom, se nós olharmos aqui a energia total primária, do consumo de energia total primária no mundo em 2018, realmente 80% continuam sendo combustíveis fósseis, mas nós temos aqui outros entrando aqui, como a biomassa tradicional e os renováveis modernos, que são uma contribuição de 2,1% do solar, eólico e biomassa, principalmente. E temos uma contribuição de 1% dos biocombustíveis. Aqui é a hidroeletricidade e aqui é a biomassa em geral, né? A biomassa. Então, nós notamos que muito precisa ser feito, né? Precisamos abandonar, é muito depender de 80% e pouco aqui. Mas, de qualquer maneira, observem que veja como a participação da biomassa é grande na forma tradicional e ela pode ser revertida, que podemos usar os insumos que estão na forma tradicional, que é essencialmente a lenha, queimando para preparar alimentos ou para aquecer as residências, juntar com a biomassa moderna e os biocombustíveis, e nós vamos chegar à conclusão que a biomassa é ainda a maior fonte de energia renovável presentemente. Agora, se olharmos aqui, qual é a perspectiva? A perspectiva pode ser uma primeira proximidade, um primeiro proxy para a perspectiva, é ver como é que estão os investimentos em energia, né? E porque o que você está investindo em novas fontes de energia hoje, elas vão durar 30 anos. E o que a gente aprende é alguma coisa muito interessante, é que 71% dos investimentos estão sendo feitos em energias renováveis. Esse é o valor, é 282 bilhões de dólares. Enquanto que 3,8% em nuclear, 9,3% em carvão e 11% ou 12% em gás natural. Então, realmente, as perspectivas são boas, os investimentos estão acontecendo e a busca por energias renováveis está crescendo muito. Os senhores vão dizer que está crescendo muito na área de solar e eólica e a biomassa. Vamos chegar lá. Bom, então aqui podemos ver a resposta àquela pergunta que eu deixei em aberto. De 2013 a 2019, qual foi a adição anual de capacidade da energia renovável, power, né? Na eletricidade, né? Para gerar eletricidade. Então, realmente, olhando aqui, o dominante é a energia solar, depois vem o azulzinho, que é a energia eólica, e a biomassa para finalidades elétricas, né? Geotérmica e outras mais, realmente é pequeno aqui, né? Então, dentro das fontes renováveis, para power, né? Power capacity, para geração de eletricidade, realmente a biomassa não está desempenhando um papel muito grande. Mas vamos olhar aqui esse outro slide, ele mostra o seguinte: qual é alguns modelos que foram desenvolvidos para poder calcular como é que a gente chega no ano 2100 com atendendo 2 graus de aquecimento ou 1,5 grau de aquecimento, né? Então, se nós olharmos aqui a eletricidade, como é que ela vai ser, aqui está mostrando 2010 a 2100. Então, vejam esse modelo, por exemplo, GECAN. Ele fala: olha, o jeito de chegar lá é o seguinte: combustíveis fósseis sem captura de carbono
Nós precisamos trazer a zero em 2060. Sobra o verdinho. O verdinho é biomassa mais captura de carbono com biomassa e também fósseis com captura de carbono. É o verde escuro. E o verde claro é renováveis, incluindo nuclear. Então, nós vemos que aqui a biomassa aparece bem, nesse outro modelo também aparece, a biomassa está nesse verde escuro, nesse outro modelo também. Mas se nós olharmos aqui a parte não de geração de eletricidade, mas a parte de combustíveis líquidos, olha, esse modelo fala, vai cair a participação do petróleo, mas não muito. Mas o que é esse verde claro agora? Esse verde claro é biofuels. Esse verde claro aqui, no message, é biofuels. E esse verde claro aqui no remind é biofuels. Né? E o que é o verde claro? Bom, outras tecnologias para você utilizar, por exemplo, o carvão, converter carvão em líquido, é o verde escuro, praticamente desprezível. Ou seja, a biomassa tem uma participação enorme no fornecimento de combustíveis líquidos e menos importante, mas ainda importante, na eletricidade. O que tem ocorrido, olhando mais de perto? Nada está ocorrendo na parte de bioeletricidade? Não está. De 2009 a 2019, nós tivemos aí um crescimento. Né? Fomos aqui de 280 para 580. Mesmo com pouco investimento. E na produção de combustíveis líquidos? Também, nós fomos aqui de 2,2, isso aqui está medido em exajoules, 2,2 exajoules, quer dizer, 2,2 vezes 10 a 18 joules. Fomos de 2 para 4. Né? E, essência, o campeão é o etanol. Aqui é o biodiesel de biomassa vegetal e aqui é o que eles chamam de hydrotreated vegetable oil, ou seja, é biomassa, insumo de biomassa que entra numa refinaria e uma refinaria de petróleo é capaz de processar e transformar essa biomassa num produto muito parecido com o diesel. A Petrobras já chegou a fazer isso, eu não sei se hoje está fazendo, mas nos países em desenvolvimento eles gostam muito dessa opção. E por que eu insisto que o grande espaço no setor de combustíveis líquidos? Veja, hoje ainda 97% é combustível não renovável no setor de transporte. Né? Então, mesmo que... O que aconteceu? Os biocombustíveis contribuíram com 3% e a eletricidade renovável, e daí não é só a biomassa renovável, 0,3%. Então, aqui nós temos que reduzir muito as emissões e aqui é onde vai entrar muito a biomassa, no meu entender. E, como exemplo aqui, eu vou mostrar os dois últimos slides, que é o que pode ser feito com as emissões de automóveis. Aqui nós temos quantas gramas de CO2 equivalentes por milha os automóveis emitem em 2015. São os tracinhos pretos, aqui em cima é quanto que ele emite para diversas tecnologias. E em vermelho é o quanto se espera que eles vão emitir em 2030, por causa dos avanços ou na tecnologia de fornecer o combustível ou na melhoria da eficiência do próprio automóvel. Então vejam, nós estamos discutindo aqui um automóvel a gasolina tradicional, 460 gramas de CO2 por milha, porque aqui está incluído não só a operação do carro e a produção, isso aqui é um estudo do berço ao túmulo, as emissões do berço ao túmulo, até fornecer o combustível, construir o automóvel, rodar o automóvel e manusear o lixo do automóvel. Então, aqui é 460 gramas de CO2 por milha, e, quem sabe, em 2030 a gente chega a 350. O motor a diesel é um pouco menos, 380, e pode ser que ele chegue a 330. E um carro flexível, E85, nos Estados Unidos eles usam muito o E85, né? Como no Brasil, que usamos E100, né? Você tem carros flexíveis que podem trabalhar de 0% a 100% de etanol. Mas o E85, 85% de etanol,
ele emite 360, porque eles estão usando etanol de milho, e poderá chegar a 260. Mas e assim por diante, aqui as baterias, né? Um carro com bateria capaz de atingir 90 milhas com a bateria, aqui um carro com bateria 210 milhas, ele também emite 320 e, quem sabe, ele vai emitir 240 no futuro, aqui mais 250, né? Mas os senhores veem que há setinhas mostrando que com tecnologias como captura de carbono, com utilização de a energia elétrica para a bateria vir de fontes de óleo solar, por exemplo, ou então de biomassa, você pode ter reduções apreciáveis. E você veja que há possibilidade de chegar perto de uns 50 gramas por milha. Só que muitas, geralmente, essas tecnologias, elas dependem de progresso, elas estão na fase de pesquisa. E aqui eu queria mostrar para os senhores um repeteco daquele slide, esse é meu último slide, um repeteco daquilo que foi mostrado, acrescentando aqui o que pode ser feito se nós utilizarmos E100, quer dizer, etanol de cana-de-açúcar, num veículos elétricos plug-in. Um veículo plug-in é um veículo que ele tem bateria modesta e tem combustível. Ele roda 30, 40 quilômetros com eletricidade e depois, se precisar, ele vai rodar com combustível. Então, esses veículos plug-in, olha, se nós fizermos, não usamos a tecnologia da captura do carbono, que para o caso do etanol, eu estou considerando apenas a captura do CO2 da fermentação do açúcar, que é uma captura barata e fácil de fazer. Então, no ano 2030, nós podemos ter aqui dados como 60 gramas, eventualmente 50 gramas aqui. Então, com tecnologia totalmente conhecida, inclusive a captura de carbono da fermentação já é comercial. Ela é feita, tem uma usina operando nos Estados Unidos, no estado de Illinois, que faz essa tecnologia. Portanto, vamos às conclusões, porque não quero exceder o tempo, que é o seguinte. Primeiro, o uso da biomassa e captura e armazenamento de carbono, que aqui eu estou chamando de CAC, né? Em inglês seria o CCS, são alternativas imprescindíveis para manter o aquecimento do planeta abaixo de 1,5 grau em 2100. Sem usar biomassa e o CAC, o custo das ações de mitigação das mudanças climáticas será 2 vezes maior para um aquecimento tolerado de 2 graus centígrados. Isso tudo, IPCC, mas são minhas palavras, estou reproduzindo os estudos do painel intergovernamental de mudanças climáticas. O potencial da biomassa é suficiente para atender o consumo global de energia primária de 2050, mesmo com o aumento do consumo. Novamente, isso aqui é a opinião do IPCC. A biomassa é a maior fonte de energia alternativa do mundo. Isso é a estatística que mostra hoje. A biomassa é comercialmente competitiva com as outras fontes renováveis de eletricidade. Realmente, nós temos o uso de combustíveis derivados de biomassa, né, em larga escala, temos bioeletricidade. A maior participação da biomassa deverá ocorrer no setor de transportes terrestres como alternativa aos derivados de petróleo e aos carros exclusivamente a bateria. Essa é a conclusão minha. Todo o resto é a literatura, e literatura extremamente crível, que é a do IPCC. Bom, com isso, eu espero que tenha injetado suficientemente adrenalina nos senhores. Espero que todos que estão aqui assistindo e que trabalham nessa área vão para casa e procurem trabalhar mais ainda, porque a biomassa, bem como outras fontes de energia renovável, são extremamente promissoras. Muito obrigado e um feliz congresso. Agradecemos ao professor José Moreira, da USP, Instituto de Energia e Ambiente, pela sua participação. Música